Bom dia! Ai, gente do céu, queria dormir mais, mas não consigo. Ai, como que pode num domingo já acordar 6 horas da manhã? É fardo de manhã sem bar, né? Agora começou. E tá eu aqui, ó, pleno domingo, tô editando vídeo pra vocês. Olha lá, ó. Só o computador tá ruim, gente do céu, porque hoje tá fazendo muito calor. Nossa senhora, eu tô editando, mas tá escorrendo suor aqui pelas minhas costas. E no calor o computador fica ruim, né? Nossa senhora, tá demorando. Mas tem que editar, porque senão no Natal, no Novo, vocês ficam sem vídeo. Olha, eu penso, não sei se vocês estão vendo. Gente, eu tenho ventilador sim, ó, lá, ó. Quer dizer, não eu que tenho, né? A casa que tem. Tá ventilando aqui em cima de mim. Vai dar uma refrescada, mas mesmo assim, meu computador tá. Dá pra fritar um ovo em cima aqui. Acabou de chover aqui, uma chuvona, mas pensa o calor que ficou dentro da casa, mas virou um forno dentro da casa. Dá pra crescer pão lá. Eu liguei o ventilador lá e deixei a janela aberta, mas nem que entre mosquito, besouro, gato, cachorro, preá. Mas tem que dar uma refrescada na casa, senão ninguém dorme hoje. Agora tô sentado aqui esperando um pouquinho dar uma refrescada na casa. E cuidando da vida dos outros à noite também, né? Daí daqui a pouco eu vou dormir. Deus o livre. Que calor que virou lá dentro. Achei um gatinho aqui na frente de casa, ó. Tava passeando aqui. Vem aqui, tá meio arisco aí. Não deixa muito passar a mão. Vem aqui. Pss, pss, pss. Que bonitinho. Como que é seu nome? De quem será esse gato? Hein? Pss, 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 pss. Que belezinha. Vem aqui. Pss, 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 pss. Ai, que gostoso. Vem aqui. Ah, agora deixa eu passar a mão, olha lá, ó. Acostumou comigo já. De onde será que é esse gato? Olha que belezinha. Vem aqui. Pss, pss, pss. Agora não sei se é gato ou é gata. Não vou levantar a saia do gato agora, ó, pra vocês verem, né? Ah, que belezinha. Ai, o gato mordeu eu, aquele ingrato. Fui fazer carinho nele assim. Meteu dentro do meu dedo. Tá lá agora, ó. Toquei ele, eu não quero mais esse gato. Ó, tá bebendo água do chão. Podia estar bebendo água limpa ali de casa. Mas mordeu meu dedo? Ingrato. Bom dia! Mais uma semana começando, gente do céu. Com disposição, com vontade, com perseverança, não mentira. Com preguiça, mas vai que vai. Deixa eu jogar o. Colocar o lixo ali pro coletor passar a pegar. E as latas eu não jogo no lixo, porque como a turma passa pegando lata também, não compensa jogar no lixo, porque eu tenho dó deles ter que revirar o lixo para poder achar a lata, né? Então deixa a lata para fora, que daí quem gosta de pegar a lata já fica mais fácil, já tá aqui. Olha lá, fica certinho lá. Dentro já pega. Pensa no dia bonito que tá aqui, deixa eu mostrar para vocês. Aí eu peguei as cuecas, lavei. Olha, deixei a vassoura no, na chuva aqui. Tudo molhado. Lavei as cuecas na sexta-feira e deixei pra secar. A hora que eu fui ver, choveu na cueca. Daí eu deixei pra secar de novo, né? Porque choveu. Choveu de novo em cima da cueca, já tava chovendo. Agora tá aqui, ó. Um monte de cueca úmida. Vou ter que passar tudo no maciante. Porque senão vai feder. Imagina se tem uma cueca fedida desse jeito. Pra eu pensar o quê? Começa a semana de Natal, acabei de tomar café aqui, mas eu já arrumei a mesa. Coloquei a toalha de Natal que vocês deram pra mim. Olha que bonito que ficou. Olha, gente, belezinha minha mesa. Nem parece que eu que moro aqui nessa casa. Coloquei a galinha aqui também, ó, pra ficar cuidando da mesa. Olha, ficou uma belezinha, gente do céu. Adorei a toalha. Ninguém diz. Eu já coloquei o robô para limpar aqui também. Cadê? Olha lá, ó. Tá limpando lá. Gente, deixa eu mostrar aqui para vocês o negócio. A mãe pegou um cachorrinho. Uma cachorrinha, né? Chama Mel. Cadê? Vem aqui. Falar oi para a turma. Olha que belezinha. Que raça que é, mãe? Deve ser raça indefinida, né? Que belezinha. Ai, que belezinha. Olha, só falta eu pegar um qualquer hora. Ela tá descansando ali já, ó. Mãe colocou a camisetinha pra deitar. A mãe disse que não vai virar lata, mas crescer vai ficar do tamanho de um cabrito, eu tenho certeza. Pelo tamanho do pé desse cachorro, eu tenho certeza que vai bater na cintura da gente.
mãe, na verdade, pegou o cachorrinho que ela achou na rua. Não é na rua, na estrada. Porque aqui na minha cidade, infelizmente, não tem um lugar para as pessoas fazer caminhada, né? Então, as pessoas, quando querem fazer caminhada, eles vão para a estrada, vão para a rodovia. E a mãe faz isso também. Só que a mãe disse que sempre tem cachorro. Ontem tinha dois cachorros. Daí, a semana passada, tinha uma cachorrinha que estava lá, mas daí o caminhão matou. Então, as pessoas sempre estão soltando o cachorrinho lá no trevo da minha cidade, na rodovia. E as pessoas deviam conscientizar que isso é crime, soltar os cachorrinhos, né? Não tem porque castre o cachorro, mas não deixe da cria para depois soltar os coitadinhos. Então, a mãe achou hoje, ela estava caminhando e viu um. Achou até que era uma lebre que estava correndo, que correu do caminhão, quase o caminhão pegou. Daí a mãe foi ver o cachorrinho, daí ela foi chamando, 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 e o cachorrinho chegou até a casa da mãe. Não sei quantos quilômetros que dá do lugar que a mãe estava até a casa dela. Daí ela foi ver que era uma cachorrinha, na verdade, e deu o nome de Mel, e colocou lá na casa, para cuidar da casa e para a mãe cuidar da cachorrinha. Mas eu sei que sorte cachorro, que se estiver assistindo agora esse story, saiba que é crime. Vocês não tem que soltar cachorro. É muito, muito feio fazer isso. Além de ser crime, é muito feio. E quem é autoridade na minha cidade deveria fiscalizar com mais. Ir lá, olhar mais, né? Porque onde já se viu as pessoas soltar o cachorrinho desse jeito? Olha que maravilha. Eu precisei comprar um negócio e depois eu mostro pra vocês o que que é. Mas daí eu escolhi comprar pelo Magazine Luiza. Eu ainda não costumei falar Magalu. Eu sou da época da Magazine Luiza. E daí, fubá, depois que a gente compra as coisas do Magazine Luiza, em vez da gente ficar entrando no e-mail toda hora para acompanhar o pedido, eles ficam mandando no WhatsApp da gente. Só hoje já veio três. Falou para mim que estava na transportadora. Depois falou que já estava numa cidade próxima. E agora há pouco mandou uma mensagem dizendo que já está perto da minha cidade. E ainda falou assim, que quando tiver no meu endereço, quando tiver na minha cidade, vai falar assim que tá próximo ao seu endereço. Eu adorei isso, porque daí a gente não fica verificando e-mail, né? Toda hora eles ficam mandando mensagem no WhatsApp contando pra gente do que tá o produto. Eu adorei isso daqui. Mas não é merchandising, não, é que eu tô contando pra vocês porque eu gostei mesmo. E vai chover, gente, olha lá, na montanha lá, como que tá. Tá bem azul, agora há pouco tava caindo raio ali. Tivesse sorte de aparecer um raio para mostrar no vídeo, mas né? Mas já que vai chover. Tá um final de dia bem gostoso. Apesar que eu tô com medo de chover aqui, porque a minha rua, infelizmente, fica cheia de barro quando chove, cheia de areia. Não sei de onde que vem essa areia, mas hoje fizeram os montinhos. Acho que os homens que passam carpino fizeram os montinhos. Só que isso faz montinho e não pega. E daí, a hora que chover, o montinho vai virar um montão lá na boca de lobo, né? Judiação isso, mas vai fazer o quê? Tá quase chovendo. Nossa senhora, vai levando o erro. Olha lá como que tá. Falei pra vocês que vinha da montanha, olha lá. Tá tudo azul já. É já que chove aqui. Tá rebolando já. Bom dia. Nossa, mas isso é um calor aqui hoje que. Olha minha cara, que jeito que tá lustrosa. Credo. Acabou o Toddy aqui em casa, né, o chocolatado, daí eu pensei assim, eu vou. Tive uma ideia, né? Que a gente se vira. Vou pegar um pouco de chocolate, daquele que vocês deram para mim, vou esquentar um pouquinho de leite no copo e colocar o chocolate e derreter. Depois que derreter o chocolate do leite, eu coloco o leite gelado para completar o copo. Quando eu coloquei o leite gelado, olha lá o que aconteceu. Quebrou só isso. Ai, gente do céu, já cedo o negócio desse para limpar. Deus tenha piedade. Agora vê se pode. Uma pessoa culpadíssima. Podia estar agora na internet cuidando da vida dos outros. Assistindo o um clipe novo da Anitta Capa Vitária, a outra menina lá. Tô aqui, ó, lavando roupa. Deixa eu ver se limpou, gente do céu. Ai, eu. Ai, limpou, olha lá, ó. Tcharam! Nem parece que perdeu um pedaço de barra de chocolate aqui. Até ganhei meu dia agora. Deixa eu pendurar, tomara que não chova. Tá até cheiroso. Pronto, ó. Lavadinho, pendurado. Aproveitei e lavei esse daqui também, que deu uma manchada. Já coloquei um lençol aqui, mais uns neótons, uns negocinhos. Ninguém disse que eu já passei vergonha em rede nacional logo cedo. Deixa eu continuar editando o vídeo lá. Dormiu
bem de noite, não tem barulho, só chegou embora. Que viu que eu 3h30 tava andando pra casa da manhã. Olha lá, gente, só atualizando vocês, que diz que agora não é mais mel na educação, diz que é pantera, porque diz que não tem cor de mel. Diz que tem cor de pantera, mas a mãe falou que é pantera na educação. Pantera, olha. A turma já tá tudo batizado de mel, agora é tudo pantera. Agora é pantera. A mãe não tem jeito, gente. Daqui a pouco eu vou chegar amanhã, o nome da cadela vai ser Sebastiana. Porque daqui a pouco ela vai falar que não tem cara de pantera. Pronto, já terminei de gravar tudo que eu tenho pra gravar, olha. Tô até escabelado. Tô fazendo minha janta aqui, ó. Vou fritar batatinha e empanado. Vou jantar só isso hoje. É bom que tem essa fritadeira aqui que vocês deram pra mim. Que daí eu posso comer... Eu vou comer só batatinha, porque daí não é fritura, né? É uma fritura sem óleo. Então não fica idêntico, mas fica gostoso. Tem que tomar um banho ainda. Eu já recolhi todas as minhas coisas lá. Colocar a toalha que tava suja. Ó, agora ficou bem bonita a toalha da mesa, ó. Tá limpinha, ninguém disse que hoje caiu chocolate em cima dela. Tô usando também essa toinha aqui de Natal pra ornar, né? Que vocês deram pra mim também. Ficou bem bonitinha minha casa com as coisas de Natal. Ó, já terminei aqui, ó. Fritei batatinha e empanada de frango. E fiz uma revirada de molinho aqui de maionese com as coisas aqui. E tô assistindo Ghost do Outro Lado da Vida. Me julguem. Deu vontade de assistir Ghost hoje, eu não sei porquê, gente do céu. Mas, né? É bom o filme. Ai, gente do céu. Terminei em pranto o filme. Ai, que filme bonito. Não, como que pode? Já assisti um monte de vez, mas toda vez que assiste, já viu. Ai, que filme bonito. Apesar, gente, que esses dias eu assisti aquele filme Invasão Zumbi. Eu achei que era tipo assim, só um filme de terror qualquer. No final do filme eu chorei tanto, mas chorei. Ai, nossa, caí no pranto também. Esse daqui, que viu, ó. Invasão Zumbi. Tem na Netflix. Quem não assistiu esse filme ainda, não deixa, assista, mas não deixa ninguém contar o que vai acontecer. No final, gente do céu, ai. Eu tava desabado de chorar aqui em casa. Nunca chorei em filme de zumbi, mas esse a gente chora. Bom dia. Hoje eu acordei despertado. Eu sou a Anitta essa noite, gente do céu. Só que ela tava aqui em casa conversando comigo, disse que onde já se viu? Oi, tô usando o negócio aqui ainda. Tá certo, tem uns dias que eu pulo, mas muitos dias eu tô usando. E deixa eu já lavei a louça, já tomei café, deixa eu tomar banho, olha. Deixa eu editar vídeo agora. Gente, minha casa tá tão suja. Não sei como que pode eu morando sozinho sujar a casa desse jeito. Ué, cadê o negócio aqui? Às vezes eu olho pra cima e pergunto pra Deus. Deus, como que eu posso sujar a casa sozinho desse jeito? E suja, gente do céu. Assim como eu sujo um monte de roupa, a casa suja também, que eu não sei de onde que brota a sujeira. Mas brota. Nossa senhora, não deu nem faz o quê? Uma hora e meia que eu tomei café. Já tô com fome, vocês acreditam? Mas tô fazendo um chazinho de melissa aqui. Diz que melissa calma, né? Se eu acalmar mais um pouco, gente do céu, do jeito que eu sou calmo, eu deito no chão. Ó. Mas eu gosto de chá, vocês sabem disso, né? E esse de melissa é bem docinho, é gostoso. Deixa eu espremer aqui o churume do... Ai, bom esse negócio, espreme bem. Saúde o bucardo do negócio. Ai, tá bem docinho, bem gostoso. Tomara que acalme minhas lombrigas. Não já se viu ter fome uma hora dessa? Tá uma delícia. Eu vou voltar a editar o vídeo lá. Venha. Ai. Desaforo, fui mostrar ela pra vocês, ela correu. Que belezinha. Que gostoso. Fale oi pra turma. Ai, que desespero, meu Deus do céu. Parece que foi morrer. Que bonitinha. Ontem eu falei pra vocês que eu tinha gostado do Invasão Zumbi. E daí vocês falaram que tem o Invasão Zumbi 2. Eu fui procurar hoje, mas não tem dublado. Só tem legendado. Então eu vou assistir legendado pra ver se eu gosto. Esforçar, né? Eu não gosto muito de assistir filme legendado. Parece que eu não consigo ver o filme e ler a letra. Eu não consigo fazer os dois ao mesmo tempo. Mas baixei legendado. Vou tentar assistir hoje pra ver se é bom. Nossa, como o dia passou rápido hoje, não. Quase que não dá tempo de eu tomar banho pra dormir. Eu acabei de tomar banho, tomando um chazinho agora. Um chá de boa noite, tá escrito aqui, ó. Não é nesse que tá. Aqui, ó. Olha lá, ó. Chá de boa noite. Então vou tomar. E é bem cheiroso. É pra ter uma boa noite mesmo.
É um chá misto de maracujá e camomila. Tomou 15 minutos, desmaia. Se tiver na rua, corra pra casa, senão vai cair na rua. A turma vai catar capado só depois. Bom dia! Ai, gente, vai dormir bem? A culpa do chazinho. Só acordei de noite pra ir no banheiro, quase tropiquei, caí dentro do vaso. Mas voltei a dormir de novo. Tava vendo aqui um comercial da Fátima Bernardes, fazendo comercial da Seara. Gente, tanto tempo que ela faz esse comercial, a dona Seara não dá outro vestido pra ela, não? O mesmo vestido sempre, gente. Desde o primeiro comercial, aquele mesmo vestido vermelho. Que é aquilo? Se tirar o vestido da Fátima Bernardes, ele para em pé. Se abusar o vestido, faz o comercial sozinho, já. Tanto que é o mesmo vestido sempre. Esses dias eu tava vendo lá a vinheta nova da Globo. Pois a Fátima Bernardes não foi com o vestido da Seara no, fazer o comercial lá da Globo, da vinheta, do final do ano. Hoje é novo dia, do novo tempo que começou. Novo tempo é o vestido mesmo. Dona Seara, pelo amor de Deus, eu adoro a Fátima Bernardes. Valorize ela, dê um vestido novo pra ela. Que é isso? Que significa isso? Nossa, vocês não vão acreditar. Acabei de chegar da casa da mãe, que fui lá almoçar. Cheguei aqui em casa, um barulho diferente dentro da casa. Um barulho estranho. Fui ver, não era a torneira do banheiro que eu fui escovar dentro antes de ir pra casa da mãe, deixei ligada. Ai, gente do céu, tô até vendo a hora que chegar a conta. Esqueci a torneira ligada lá. Ai, deu até um desespero em mim agora. Tera, vem aqui. Venha, venha. Que belezinha. Vem aqui. Que belezinha. Vai dar uma cheirada na turma? Cheire, cheire. É pra cheirar a turma, não é pra morder. Ai, tomei o banho agora, canseira que eu tô, gente do céu. Mas agora acabou as coisas que eu tenho que fazer. Adiantei o vídeo de amanhã e o de sábado pra poder... Porque amanhã não tem story, viu? Amanhã não vai dar pra fazer story pra vocês, porque eu vou com a mãe pra casa da tia Elsa lá no sítio. E lá no sítio não tem internet, não tem... Não pega celular lá. E eu vou passar o dia inteiro na casa da tia Elsa. Mas eu vou gravar lá pra vocês alguma coisinha. Daí a semana que vem eu posto pra vocês poderem ver. Mas daí amanhã não vai ter história por causa disso, porque eu vou estar lá na casa da tia Elsa. Daí pra poder folgar também, né, eu adiantei todo o meu serviço. Tô moído, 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 moído. Mas tá feito o vídeo pra vocês já. Vocês não vão ficar sem vídeo, não é porque é Natal, Ano Novo, essas coisas, que vocês vão ficar sem vídeo, não. Não vou deixar vocês sem. Vai ter vídeo todo dia, igualzinho. Bom dia! Feliz Natal, gente do céu! Acordei cedinho que... Daqui a pouco eu vou lá pro sítio da tia Elsa. Então já viu, né? Pai, não se tem que acordar cedo. Feliz Natal pra vocês. Deus abençoe muito. Jesus abençoe muito vocês. Vocês têm muita coisa boa na vida dos vocês. E lembre que Jesus está nas pessoas. Jesus está no seu vizinho, nas pessoas que você conhece na rua, em todo mundo. Jesus não é só o... Aquele santinho que tá no canto da sua casa, não. Jesus tá nas pessoas, gente. Então seja bondoso pras pessoas, principalmente no Natal. Deus abençoe vocês. Tá um dia bonito lá fora, deixa eu mostrar pra vocês. Ai, que frio, meu Deus do céu. Um dia bonito, um frio gelado, um dia gelado. Eu vou parar de postar história pra vocês, gente, porque lá não tem internet, como eu falei, né? Mas eu deixei... Cadê minha carteira, meu Jesus? Perdi já. Eu deixei programado lá no YouTube pra sortar um vídeo automático uma hora. Tomara que dê certo, eu nunca fiz isso, mas há de dar. Então uma hora vocês vão lá no YouTube que vai ter vídeo pra vocês, né? Ninguém vai ficar sem vídeo, não. Daí eu vou gravar tudo que eu tiver fazendo lá na casa da tia Elsa também e depois eu posto pra vocês ver como que foi. Acho engraçado esse negócio das pessoas falar pra você assim, um Feliz Natal e um Próspero Ano Novo. Daí você vai perguntar pra ela o que significa próspero, ela não sabe. Por que deseja, então? Tava uma delícia da casa da tia Elsa, gente. Cheguei aqui em casa, tomei um banho, dormi um pouco, acordei agora há pouco. Mas tava muito gostoso lá. Eu filmei um pouquinho lá pra vocês poderem ver. Eu vou soltar lá no YouTube quando... Na semana que vem. Fui dar uma voltinha na rua, ver como que tava. Mas não tinha um gato pra puxar pro rabo. E um frio. Um vento gelado. Daí agora eu vim aqui na Netflix. Achei uma série, gente, louca de interessante. Esse é o nome da série, ó. Aqui, ó. Esse é o nome da série. Que eu não sei falar.
Não sei por que eles não inventam nome em português pra gente. Sabe que a gente não é. Mas louco de bom, gente do céu. Ai, não sei explicar, mas louco de bom. Parece assim um povo daquele tempo europeu, sabe? Que vestia aqueles vestidão bufante, com aquelas coroas. Eu não sei. Aquelas pessoas, aqueles vestidão de época. Mas tem gente branca, tem gente ruiva, tem gente negra, tem gente japonesa. Só que tudo, eles são tudo assim, como que eu posso dizer? Eles são tudo da corte, não tem diferença de... Por causa de cor ou de raça. Eles são tudo e... Não sei explicar, eu gostei da série. Bom dia! Olha que cara amassado, gente. Dormi que nem uma cadela, tanto que eu dormi. Hoje eu dormi bastante, pra dar uma descansada. Ai, acordei até meio sem rumo pro meio da casa. Olha, acordei, tô bebendo o... O chazinho aqui, nem penteei cabelo, nem arranquei a remela do canto dos olhos. Já tô assistindo a série lá, ó, que eu falei pra vocês. Essa menina é a principal. Ah, é bom ter um vício de vez em quando, né? Ai, falando em vício, vocês falaram ontem que eu tava com zóio de ressaca. E, gente, não era zóio de ressaca, era zóio de canseira. Eu falei pra vocês que eu tava precisando descansar e realmente... Tava precisando mesmo e tô descansando. Hoje é de descanso, né? Mas o historinho, de vez em quando, eu faço pra vocês, lógico. Só não vou editar vídeo hoje, que o vídeo de hoje também já tá pronto. Já deixei tudo adiantado pra poder descansar. Ontem nem bebi. Eu decidi que ia passar o Natal ontem só no refrigerante. Então só bebi um refrigerante. Ontem comi as coisas lá na casa da tia. Aqueles olhos que vocês viram não era de ressaca, não era de canseira mesmo. Olha, tô indo lá tomar um sorvete agora. Olha que moedeira que tem que pegar. Eu não tenho dinheiro na carteira, acabou tudo meu dinheiro. Eu gastei levando com a mãe lá, indo lá no negócio de ano novo. Ano novo não, Natal. Gastei meu dinheiro tudo com a mãe. Olha, só sobrou moeda. Vai fazer o quê? Ainda bem que tem moeda. Pois não inventemos assistir um filme com a minha amiga aqui, ó. O nome do filme, Amor Além da Vida, ó. Vou mostrar pra vocês ali, ó. Viu? Nós somos de família.